e uma fada. Primeiro, para começar, a gente pega a lã de enchimento, que é uma lã com uma fibra mais curta. Faz uma bolinha nessa lã e vai feltrar. A filtragem tem que ser feita com bastante cuidado para não pegar os dedos. A agulha vai juntando as fibras e a gente vai aos poucos soltando e enrolando essa lã até formar uma bolinha que vai ser o centro da cabeça. De vez em quando é interessante fazer esse movimento com as mãos para juntar bem as fibras e volta para feltrar. Essa bolinha tem que ficar bem firme, ela não precisa ficar muito dura, mas a gente tem que apertar e não pode amassar tanto. A forma redonda tem que estar bem presente e firme. Quanto menor ficar essa bolinha, menor vai ser a peça que a gente vai fazer. Eu estou pegando restos da lã branca para ajudar a dar essa forma na cabeça. Faz o processo ficar mais rápido. Terminada a bolinha, ela está bem durinha já, não é muito dura, dá para amassar. Nós vamos pegar um pedaço da lã branca e vamos fazer um quadrado, que vai ser o que vai dar o corpo do anão. A gente vai esticar essa lã branca para fazer o quadrado, preenchendo toda a espuma. E vamos feltrar juntando as partes das pontas dessa lã. Vai feltrar bastante esse lado até as bordas desaparecerem no tecido que está sendo criado. Depois, tira-se esse tecido da espuma, vira e vai feltrar o outro lado, até ficar bem uniforme. Esse quadrado branco, a gente vai colocar a cabeça bem no meio dele, essa bolinha que a gente fez, e vamos amarrar ele em torno dessa bolinha. Não vamos puxar muito, senão a bolinha escapa para o outro lado. Pega um fiozinho da própria lã, enrola no pescoço do anãozinho, e as pontas que sobraram vão ser o corpo do anão. O próximo passo, então, agora, é escolher uma cor. Não precisa ter a mesma quantidade que a gente usou da lã branca, porque vai ser para fazer o manto do anão. Então, a quantidade é um pouquinho menor. Em vez de a gente fazer um quadrado, a gente vai trabalhar com um retângulo. E a gente também não vai feltrar como feltrou o corpo. Ajusta esse capuz na cabeça, vê mais ou menos a distância da cabeça do anão. E agora a gente vai feltrar só as pontinhas desse capuz. Ajusta de novo na cabeça do anão, vê se está bem adequado ao tamanho do seu anão. Se tiver pronto, pega um fio da mesma cor e amarra essa capa no anão. Ajustou a ponta do capuz, prendeu o capuz no anão e aí agora a gente vai empurrar todas essas pontas que sobraram aqui para baixo dele, todas as pontas, e vai feltrar, dar os pontos com a agulha aqui na base. E aí tá pronto o anão. Fica bem fechadinho aqui embaixo. Bom, agora então a gente vai fazer a fada da mesma forma que a gente fez o anão, começando pela cabeça. Vamos fazer uma bolinha para fazer o interior da cabeça da fada. Depois que a bola estiver pronta, a gente vai pegar uma faixa
da lã branca e vai amarrar no centro dela, com a própria lã. Amarrando, depois que amarrou, o nozinho vai ficar para cima, vai encostar essa bolinha que foi filtrada nesse nó e vai inverter. Escolhe o lado que ficou melhor, sobrepõe as pontas, as laterais e com a mesma lã amarra aqui embaixo para fazer o pescoço da fada. Tudo que sobrou é o que vai ser o corpo dela. Agora a gente vai fazer os braços. Da mesma forma, pega uma quantidade de lã, mede no corpo para ver qual a distância dos braços. A gente vai fazer os dois braços juntos. Tira um pedaço da lã e faz como fez na cabeça. Amarra no meio com a própria lã. Depois ajusta no corpo da fada. Vê aonde que a mãozinha vai ficar em termos de distância do corpo e dá um nozinho bem apertado. Essa ponta que sobrou do nó vai lá para o lado do braço e essa laçadinha do nó que ficou aparente vai ser a mãozinha do lado da fada. Então a parte dessa lãzinha que está sobrando, a gente tira como se fosse um fiozinho e enrola em torno do punho para formar a mãozinha e o punho do bracinho da fada. Faz a mesma coisa do outro lado, medindo a distância do braço para a mão pelo braço que já está pronto. Faz o nó e envolve com uma parte dessa lã que sobrou na ponta do nó, formando o punho. Não precisa amarrar, é só enrolar até o fio desaparecer. Depois a gente ajusta aqui no corpo da fada. Com outro fio branco de lã, a gente amarra embaixo dos braços, formando o corpo dela. Então, o braço ajusta, prende, o nozinho fica para trás. Desfia, abre bem essa lã, desfia bem a lã do corpo para ficar bem transparente. E agora a gente vai escolher então uma cor para fazer a roupa da fada. Eu escolhi a lã verde. Então eu vou medir no corpo da fada o comprimento do vestido e eu faço duas vezes, na frente e atrás, e tiro esse tanto de lã para fazer o vestido. Abre um buraco no meio, como se fosse a gola, o decote do vestido, por onde vai passar a cabeça. Encaixa a lã na fada, ajusta bem nos ombros, puxa bem para baixo e com a mesma lã verde, tira um pedaço dela, um fio dela, vamos amarrar esse vestido então em todo o corpo da fada. Desfia bem a lã. Abre, fazendo a saia do vestido. E agora a gente vai então fazer a cabeça. Vamos ajustar o cabelo dela. O cabelo a gente sempre faz de uma cor contrastante com a roupa e que seja uma cor que a gente acha que seja cabelo de fada. Então eu escolhi nessa cor que não é nem um amarelo e nem um marrom. É um bege. Isso aqui é uma lã tingida com nozes pecan, que dá essa cor. Então eu meço onde que eu quero que o cabelo fique e faço também duplo. Corto, tiro um pedaço duplo e ajusto na cabeça, bem no meio da cabeça. Com a agulha eu vou dar alguns pontinhos no meio da cabeça, do cabelo. Vou dar alguns pontinhos nas laterais e atrás também. Depois a gente vai separar umas mechas que vão ficar para trás e para frente. E vamos deixar elas soltas. Vamos prender um pouco mais as
as mechas na cabeça com a agulha. E por fim, então, vamos organizar o cabelo, os cachinhos, a ondulação desses cabelos ou os cachinhos. Se quiser fazer trança, essa é a hora de fazer a trança, depois que o cabelo já está fixo na cabeça. Na parte de trás, a gente prende bem próximo à nuca, para o cabelo não soltar, então vai tampar toda a parte branca da cabeça, não vai aparecer nada. Fazemos as ondulações do cabelo, atrás também. Eu vou fazer uma fada de cabelo solto. E por fim, vou pegar um pedaço, eu prefiro fazer da mesma cor do vestido, mas você pode fazer de outra cor. Um pedaço da lã verde, no caso. Fazer um 8 com ela, com esse pedaço de lã. Vou feltrar esse 8 dobrado. E vou prender pelo meio, no centro das costas da fada, para fazer as asinhas dela. Não precisa dar muitos pontos com a agulha. Tem que lembrar que a fada é uma figura bem leve, então, portanto, não precisa feltrar demais para não compactar a peça. E aí eu prendo um fiozinho de linha normal. Então a fada está pronta. Você pode pendurar com fio de linha, fio de nylon ou linha dourada. Eu usei linha normal.